Olá, gente, bem-vindo você que está ligadinho, ligadinha aqui comigo no meu canal. Muito obrigada pela sua participação, por você me ajudar a fazer esse canal para você que canta na comunidade, tá certo? Quinta-feira da terceira semana do Advento, o Salmo Responsorial, Salmo 29, 30. Eu vos exalto, ó Senhor, porque vós me livrastes. A tonalidade está em Mi maior. Bonito esse Salmo. Tem três estrofes, viu? Vem comigo para a gente aprender e você cantar bonito aí. Então, se você não está inscrito, se inscreve e depois compartilha os vídeos aí. Deixa seus comentários para eu falar aqui no vídeo, tá bom? Vamos lá? Vem comigo! Eu vos exalto, ó Senhor, porque vós me livrastes. Eu vos exalto, ó Senhor, porque vós me livrastes. Primeira estrofe, vamos lá? Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e não deixastes rir de mim meus inimigos. Vós tirastes minha alma dos abismos e me salvastes quando estava já morrendo. A segunda estrofe, cantai salmos ao Senhor, povo fiel, dai-lhes graças, invocai seu santo nome, pois sua ira dura apenas um momento, mas sua bondade permanece a vida inteira. Se à tarde vem o pranto visitar-nos, de manhã vem saudar-nos a alegria. Terceira e última estrofe. Escutai-me, Senhor Deus, tende piedade. Sede, Senhor, o meu abrigo protetor. Transformastes o meu pranto em uma festa. Senhor, meu Deus, eternamente hei de louvar. Obrigada, gente, pelo seu carinho. Muito obrigada. E até amanhã com mais um Eu Salmodio com a Val, o Salmo do Dia. São momentos de graça.